Essa partida, a gente vai conferir as duas escalações, as informações e a bola rolando. Bola em jogo para você ligado na Globo. Fez bem a jogada. Essa é sempre uma solução, jogar pelo alto. Cheryshev. Aí chegou e roubou. Domina Vidal. A abertura é boa. Afasta o perigo. Se manda agora pelo lado esquerdo. Rodrigo. Olha que jogada, hein? Ô, Caio, por que estão errando tanto o passe? É dia de azar só? Não, é dia ruim. Vidal. Mais uma vez ele encara a marcação, tentou o passe, conseguiu a jogada. Gabriel Paulista. Viu e abre para ele. Torcida gostou da trama. Tenta e não consegue a jogada. Aí o Messi. Marcado, ficou sem a bola. Ele não vai ter vida fácil. Sempre um marca o corpo e o outro na sobra. Cheryshev. Ficou apertado e acabou se complicando. Trouxe por dentro, abriu o caminho para bater para o gol. Suárez. Se manda para o campo de ataque. E vem com perigo. Para dentro da área, trouxe por dentro, abriu o caminho para bater para o gol. Chance do primeiro gol! Gol! Não teve problema nenhum de usar habilidade, usar o toque, tirar do goleiro. Bola, balança, a rede, bola pro fundo do gol! Quem estava melhor no jogo? Abre o placar. Que mostra exatamente o que era a partida até aqui. Ele já tinha na cabeça dele na hora da conclusão, né? Ele já tinha na cabeça muito claro que ia bater. Defesa espetacular do goleiro! Lance cara a cara, ele teve frieza, esperou a definição e foi muito bem para pegar aquela bola. Cheryshev. Aí é que é o perigo. Agora apertou. E tocou a bola para fora. Vidal. Boa movimentação.
trabalhando o Rakitic. Um cara e rasga para longe. Arthur. Domina Vidal. O lateral vai para o campo de ataque. Boa bola. Lá vem bola para dentro da grande área. Jogou a bola para o campo de ataque. Rodrigo. Bola foi boa. O passe foi bom. Grande bola! Grande gol! Gol! No final do primeiro tempo. O árbitro apita o final do primeiro tempo. 1-1 no placar. Bola em jogo, começa o segundo tempo. Alba. Trabalhando o Rakitic. Você não gostou da ação do zagueiro? Manda para longe. Cheryshev. Faz a abertura. Erra aqui, corrige ali, ou corrige aqui e erra na sequência. Rakitic puxa o contra-ataque. Rakitic, ele não fez falta não? Vai levando o time para o campo de ataque. Tenta mais uma vez uma bola esticada. Cheryshev faz um lançamento. Falta nele. Essa alteração aí, Caio. Mexida boa, não é errada a substituição. Rakitic. Vidal. Meteu boa bola. Tocou mal, tocou de presente. Agora sim o toque saiu. Chega a bola lá do lado direito. E vem com perigo. Faz o lançamento para o campo de ataque. Mais uma vez ele encara a marcação. Tentou o passe, conseguiu a jogada. Tem até espaço para cruzar. Mais de 30 minutos.
Olha que jogada, hein? Bate para frente o goleiro. Jogou para frente. Boa movimentação. Tem que escalar tudo de novo, perdendo o jogo. Resultado terrível. Coutinho encara a marcação, vai para o lance individual. Viu e abre para ele. Afasta, joga para longe. Piquet toca a bola na direita. Outro lance individual. Cruzou. Tem que se virar, bateu para frente, tirou o perigo de perto da área. Eu não sei, o Casagrande, se vai resolver a parada. Mas que vai botar um fogo nesse jogo aí, vai. Que é o jeitão dele, né? É o jogador brigador, né? Chuta, sobrou, ele vai chutar no gol. O jogador vai pôr fogo no jogo. Essa é sempre uma solução, jogar pelo alto. Cheryshev. Trabalhando o Rakitic. O corte feito. Não tem mais jeito. Apita o árbitro Francisco Carlos do Nascimento. Continue ligado. Ainda temos Profissão Repórter hoje, mostrando a vida de uma de família.